pessoal, bom dia, vocês estão bem? Hoje eu tô aqui no município de Fortaleza de Minas, divisa com Pratápolis. Eu tô num sítio à venda, sítio Vitória. O seu Toninho tá esperando eu ali pra gente mostrar esse sítio. Na verdade, igual eu falei com ele, né, aqui é um empreendimento, já é um negócio que tá funcionando. Ele tem a plantação de uva, ele vai explicar em detalhes para nós, né? Tamanho, sobre documentação, visitação, tudo. Mas já é um negócio que já está funcionando. Também vai explicar o porquê que ele está vendendo, né? Ele tem um motivo. E nós vamos lá bater um papo com ele. Esse vídeo aqui, ele tem uma parceria, né, com a Pecuária de Sucesso, com a Botineiros, que são nossos parceiros, Zaro Café, Guilherme Augusto, que está sempre com a gente aí. A Sacudidos também está com a gente. E a Flor Mel, que é aqueles doces maravilhosos, né? Até trouxe um presente pro seu Toninho, que ele vai gostar. Vamos lá, turma? Aí, ó. Lugar que é bonito, hein? Olha pra você ver as parreiras aqui. Que coisa bem cuidada, mas nós vamos ver. Tem uma casinha também. A gente vai mostrar. E vou passar umas imagens aéreas aqui de drone. A gente conhecer esse sítio aqui dele. Vamos lá, que já tá esperando lá. Seu Toninho, bom dia. Bom dia. O senhor tá bem? Bom. Olha que beleza, gente, ó. Tô aqui com o seu Toninho, nós vamos bater um papo, né, seu Toninho? Mostrar o sítio. Isso. Sítio Vitória. Isso. Antes da gente começar, como é de praxe, trouxe pra você um presente, ó. Oh, obrigado, você me atuou aí. O senhor é meu amigo e valeu. Merece. Obrigado. Tem um boné aí da Pecuária de Sucesso, já foi ele. Esse, eu tenho um desse, ó. Bom, tira esse coisinho de dentro dele aí, Tony. Tem um papelãozinho aí. Você ganhou um das sacudidas da outra vez, né? Ganhei. Nós filmamos já com o seu Toninho aqui. Aí, a produção, ó, de morango. Cafezinho. Cafezar, tem um perfume aí. Ah, um docinho. Goiabada da. Um perfuminho. Ah, que beleza. Chique. Muito bom. Goiabada, essa aí é sem açúcar, viu? Não sei se o senhor pode comer açúcar, mas esse aí você pode comer à vontade. Bom demais. Da Flor Mel. Que bom. Seu Toninho, vamos mostrar o sítio pra turma? Olha que beleza, ó. Eu falei ali na abertura que aqui, além de ser um sítio, já é um negócio, concorda? Sim. Que já tem um negócio em andamento, né? Tudo formado. Tá aqui, qual que é o tamanho do sítio? É 9 hectares, quase 10 hectares. Não, esse que está à venda, esse aqui. Então, 3 hectares e meio. 3 hectares e meio, aproximadamente. Tá, e quantos por cento dele está em uva? Ele está praticamente 60%. 60% de uva. Você sabe quantos pés mais ou menos tem? Tem 8.600 pés. 8.600 pés em formado. 3 formados já, produzindo. Uma uva nova. Uva nova. Qual que é essa uva aqui? Niagra. Niagra. Então, por isso que eu falei que já é um negócio que já está em andamento. Concorda? Sim. O senhor tem uma renda boa aqui, né? Sim. O pessoal sempre pergunta. Eu vou perguntar para o senhor, se o senhor quiser, às vezes nem precisa falar, mas qual que é o motivo da venda aqui para o pessoal entender? Ah, mas é por causa também, né? Provavelmente um pouco de saúde da minha esposa e eu também, minha idade também, né? Sempre trabalhei na roça, muito já um pouco cansado. Mas eu faço o que eu gosto, amo a profissão. A lavoura de uva é uma lavoura muito abençoada por Deus. Mas você sabe, né? Tudo tem seu tempo. Tem, verdade. Tudo tem seu tempo, então. Tudo senhor... passa, então. Chega uma hora que você tem que tomar alguma atitude, né? É verdade. Então é por causa disso, mas é uma coisa que eu amo muito, que eu faço, é uma lavoura muito boa. Pode trabalhar sempre com seguro, uma lavoura sempre com seguro, então isso é muito bom, muito importante. Eu tenho 44 anos de uva, pra mim é uma lavoura, pra mim é a melhor lavoura que tem, pra mim se chama uva. Pra mim. O senhor, na verdade, o senhor tá diminuindo o que o senhor tem, né? Sim. Porque, ó, vou mostrar, vou virar devagar. Essa do lado aqui, olha. É dele, essa parte ele não vai vender. Ele vai vender uma parte menor, ó, da estrada. A gente vai ver a estrada aqui, ó. Da estrada pra cá,
né? E a outra parte ele não vai vender. Essa uva aqui é a mais bonita que o senhor tem, né? A que o senhor vai vender, né? Ah, ela tá mais... É, mais bonita. A outra ali tá mais nova, né? Menorzinha. É, que eu ia fazer enxerto naquela ali. Ah. A uva Y. Essa aqui, ela tá bonita. Mas legal. Parte de documentação, Toninho. Tudo em ordem. Tudo tranquilo? Tudo. Quem quiser visitar... Beleza. Pode vir aqui, né? Pode. Nós vamos deixar o contato aqui na descrição do vídeo. Pessoal, o preço do sítio fica sempre no título. Pessoal, ah, mas você não colocou o preço. Fica no título. Sempre no título do vídeo. Pode clicar no título, tem o preço desse sítio aqui. Eu não coloco na descrição porque muita gente não vê a descrição. Então a gente coloca no título. Olha que bonito aqui, olha por cima, ó. Linda, linda, linda a lavoura de uva. Tem uma casinha? Tem uma casa ali, tem, né? Tem uma casa com 4 cômodos. 2 quartos, sala, cozinha, banheiro. Dá pra gente mostrar? Dá. Ou tem alguém morando lá? Tem, mas... Só por fora, porque a gente mostra lá, vamos lá que a gente mostra um pedaço lá. Olha aqui, carregadinho. É, daqui um quê? Um mês, 2 meses já tem uva aqui já? Daqui 40 dias. 40 dias. 40 dias? É. Eu vou voltar aqui. Vou comprar uma uva. Seu Toninho, o senhor tem noção de que dá isso aqui por ano? Não sei se é por mês, por ano. De renda para um, por exemplo, um casal que venha morar, trabalhar aqui, né? Que vamos dizer, não pague mão de obra e. O que ele dá de renda aí por. É, a renda aqui, ela se tratando bem, você vai colher aí uma. É, 50 toneladas de uva. Essa propriedade aqui. 50? Então, por ano? É. A uva é uma vez por ano? É, por ano. Ela pode chegar até uns 60 toneladas. Aqui, hoje você pode avaliar o preço da uva aí, a faixa aí hoje de... Tá venda aí, que nem eu trabalho aqui com caixa pequena, né? Hoje você pode apanhar uma faixa de R$8 o quilo, a uva, né? 60, 18, 480 mil? É. Vamos dar 50%? Então, essa aí que pode dar um pouquinho menos, pode dar até mais também, né? Aí conforme a pessoa trata, conforme o trato da uva, ela carrega mais, né? E tem essa área aqui que cabe mais uns 8 mil pés de uva ainda, né? E tem essa parte aqui que tá com milho, que a pessoa pode investir aqui. É, cabe uns 8 mil pés de uva. E se quiser plantar outra coisa, pode plantar também. Pode quiser fazer estufa, é tudo com irrigação. Tá tudo instalado com irrigação. Ah, já tem gotejamento, tá né? Montado, uma coisa já um gotejamento. Ó, o gotejamento já tá montado. Você acha que então desses, por exemplo, se ele faturar aí 400 mil, 200 mil é lucro? É, ué. Por ano? Ah, é a faixa de 30%, né, de despesa, né? Ah, 30%, dá um pouco mais. Então vamos por 60. É, por aí. Vai dar uns 250 mil. É, livre. Isso é a pessoa trabalhando, né? Trabalhando. Certo. Essa uva de baixo que faz parte? Essa aqui? É, tudo a uva. Essa... Ah, aquela ali também faz parte, seu Toninho? Nossa, aqui é tudo limpinho, tudo arrumadinho. Aqui a gente tá vendo isso aqui, mas porque limpou, né? Tem que esperar secar pra tirar, né, Toninho? É. Essa aqui, então, até lá embaixo faz parte? É a parte. Aqui é o sítio de 3 hectares e meio. Aquele milho lá embaixo, não? Lá não. Só as uvas. Só a uva aqui. E a parte de cima aqui. E essa parte que está onde tem o milho. Aqui tem a casa, né? É. Vamos dar uma olhadinha ali. Seu Toninho, repetindo aí. A casa são 2 quartos? É sala e cozinha. 2 quartos, sala, cozinha e banheiro, né? É uma casa... Uma casinha até nova, né? Relativamente. É sempre uma casinha boa até. É simples, mas é boa, né? É, com piso, tudo. É, porque pensar bem, se fazer uma casinha nessa aí, vai um dinheirinho bom, é, né? Engraçado, e a casa no sítio praticamente é de graça, né? Quando você vende, né, Toninho? É. Não pega o valor. É. E essa parte aqui tem um milho. É. Você que plantou? Não, é, eu
Meu neto que plantou. É um milho aqui. A casa, infelizmente, não dá pra gente mostrar por dentro. Porque tem gente morando. Tem um né? pé muito bom de maracujá. Tem maracujá aqui? Tem um pé aí também, bom, carregado. Ô, maracujá. Essa semana eu tive lá no pessoal, especialista em maracujá. Aí, carregadinho, maracujá, ó. É. Tem os mamão aqui também. Tivemos na Flora Brasil. É. É, tem um pomarzinho aqui debaixo. A terra é muito boa, né, seu Toninho, aqui, né? A terra é de primeira, né? A gente cuida, a terra é tudo corrigida, né? A gente sempre corrige a terra, então a terra é muito boa. Olha os mamão. Manga, mamão, olha pra vocês verem a terra. Rapaz, pronto. A cerca aqui é a divisa. É a divisa. Aqui dá, o sol tá. Pé de banana maçã também aí. Oi? Pé de banana prata, muito bom aí também, que eles gostam. Ah, então uma bananeira. Mandioca ali. De primeira aqui. Mandioca, aí ó. É um sítio que a pessoa tira o sustento tranquilamente. Ixi, Quem empregar o dinheiro emprega bem empregado, é uma renda muito boa. A uva, quantos anos ela fica sem você ter que. Do jeito que tá aí, se tratar bem, é de 20 a 25 anos. O primeiro é o trato, né? Depois tem que é tirar e repor. É, e depois você pode renovar ela. Mas até se tratar bem é de 20 até 25 anos. O primeiro é o trato, tratar bem. Legal. 20 anos você pode dar duas vezes por ano, sempre resíduo até 20 anos. Olha lá, tem uma mulher trabalhando lá, é funcionária sua? É, tá passando veneno. Tá passando sulfato. É, o bom é que aqui pode trabalhar um casal, uma mulher, não é um serviço pesado, né? Não é, não. Serviço bom. Colher, olha. Serviço limpo. Colhe em pé, né, Toninho? É, colhe em pé. Olha, tá bem bonita a uva, gente. Ela não tá mais carregada agora, sério, porque ela deu uma carga muito grande no final do ano. E agora pegou muita chuvarada. Mas a carga de baixo de dezembro é muito boa. Ah, então são duas cargas por ano. Duas cargas. Essa aqui cabe de colher agora, já em agosto já poda, já pacote tudo em dezembro. Seu Toninho, uma pergunta muito interessante que eu vou fazer. Suponhamos que eu compre seu sítio. Claro que eu não vou conseguir comprar nunca, né? Que eu não tenho, né? Essa bagatela. Mas se eu comprasse, o senhor me daria o know-how? Me ensinaria por um tempo, enquanto você está aqui, você está vizinho. Qualquer coisa que a pessoa precisa, ô, seu Toninho, como que eu faço isso, aquilo? O senhor passa esse entendimento que o senhor carrega por mais de 40 anos? Ah, sim. Eu ensino, além de eu ensinar também ainda também tem uma. E quem me comprar esse sítio aqui, não precisa nem se preocupar de vender a uva, nós mesmo vende, já tem para quem vender tudo. Já tem um. Tem, a gente carrega tudo, não precisa nem esquentar a cabeça. Pode ficar tranquilo, só cuidar. Nós já temos mercado que entrega, né? Que a gente já 10 anos para o Rei do Zebu de Uberaba. Deville também lá de Uberlândia, né? Frutal, né? E a gente vende muito também para todo mundo que vem comprar aqui para revender também. É uma. Às vezes consegue ter um valor maior. Com certeza. Gente, olha para vocês verem. É um negócio andando. Ganhamos o prêmio da uva mais doce da Minas Gerais. Você ganhou? Ganhamos prêmio. Uva Olha mais só. doce. A uva aqui é muito doce. Então a pessoa já não precisa preocupar com venda. Não. Não precisa preocupar que o seu Toninho vai ajudar. Já está pronto, Dou olha. toda assistência técnica. Toda assistência técnica ele vai passar. Ela está prontinha com gotejamento. Tem uma casinha relativamente boa. Então, gente, vem ver o sítio. É porque a uva é o seguinte, a uva, a gente só tem a instalação, tá ligado? A instalação, porque quando chega setembro, outubro, da vez para um pouco de chover, a gente liga e molha. Mas a uva não gosta de muita chuva. Então, a gente tem que isso aí é uma prevenção que a gente tem. Quando chega aí setembro, outubro, precisa dar uma molhada, ia dar umas 3, 4 molhadinhas, beleza, a gente não precisa mais não. E essa uva desse tempo aqui, a gente acaba, quando acaba de colher em dezembro, que já poda, em janeiro já poda,
outra vez, aí não precisa nem ligar, não precisa boiar, não. Não precisa. E a água aqui? Como é que tá? A água é muito boa, a água tem um rio bem muito bom, tudo instalado aqui, né? Inclusive, eu. Lá no meu lá eu tenho muita água, que eu vou fazer bom poço de dinheiro para ficar bom aqui. Fazer um poço de dinheiro fica bom. Aqui já tem poço? Aqui, não, não tem não, mas já vem tudo ali do rio, já está tudo instalado. Até quem comprar, se quiser até eu faço o poço, não tem problema, faço um poço de dinheiro aqui também. Aí a gente já encana tudo outra vez, já deixa tudo encanadinho já, para a pessoa. O senhor já pode combinar aí com a pessoa que for comprar de montar o poço artesiano? É, faço do poço e já aí já faço encanação tudo tem aqui. Tem que ser já. Artesiano ou semi? Semi, não, né? Artesiano mesmo. Artesiano? É. Porque aí tem que ter o registro, né? Tem. Tem que registrar tudo certinho. Então aí fica a combinar com o seu Toninho. Seu Toninho, tem mais alguma coisa que a gente pode mostrar? Então, aqui o sítio pega a uva tudo aqui, sobe aqui reto. Vai lá na estrada. Vai até no vizinho lá em cima, lá no café. Até naquele pé de eucalipto lá. Nós vamos mostrar aí uma imagem aérea. Quiser subir aqui para ele por lá, você que sabe. Vamos lá, vamos dar uma olhada ali por cima também. Nós vimos uma uva, depois nós desce. Vou mostrar um pouco mais de detalhe aí da uva. Essa estrada aqui, ela liga o sítio sem passar no seu de lá, né? É, que é do sítio aqui. Ó, ele começa dessa estrada para lá. Então vai naquela bananeira, desce aqui onde está esse milho, que o seu Toninho vai colher. Já vai entregar isso aqui limpinho, né? É. O trator colhendo aqui, já fica limpo. Tudo limpo. Vai dar uma paiadinha. E ali começa a uva. Oito 8.600 pés de uva irrigada. E dá para dobrar isso aqui, né? Porque dá. Esse pedaço de cima aqui é maior, né? Dá. Aqui se plantar naquela metragem ali, cabe uns 8 mil pés. Agora se plantar com mais metragem, mais coisa, aí cabe mais também, né? Uma terra boa, não tem pedra, não tem nada, uma terra muito boa. Essa trabalhar. Estrada, ela vai no sítio de baixo, né? É. Ela é o penúltimo sítio, lá é o último. É, o meu, depois tem mais dois sítios para baixo ainda. Ah, tem dois? É, até a água. Até lá embaixo. É o rio. Então nós estamos da estrada para cá, faz parte do sítio. Isso. Mas vamos mostrar aí numa imagem aérea, vai ficar bem legal para entender, né, seu Toninho? É, isso que eu falei para você, que ele produz aí 55, 60 toneladas de uva. Né? E ela pode produzir até mais, conforme o seu trato, né? Uhum. Então é um. É, a gente tem avaliado a faixa de R$8 o quilo da uva, né? Então a gente faz sempre. Tem que fazer um preço mais coisado, porque, né? Que vende mais caro, não é até mais caro, mas tem que falar sempre mais. O valor mais baixo, né? Porque jogar para baixo, senão depois a pessoa. É. Legal, legal. O sítio, tudo uva nova, tudo morão tratado. É, o calibre sítio, tratado, né? É, o sítio ajeitado. Vamos mostrar mais um pouquinho que detalhe da uva aqui, Toninho. Depois a gente já deixa imagens aéreas aí e a gente finaliza, porque ficou bem mostrado. Olha, carregadinho, ó. É. Ela não tá mais carregada por causa da. Pegou muita chuvarada, mas agora. É verdade. A poda de baixo agora, vou falar pra você. Ela pode valer aí de 7 a 8 quilos por pé. Olha. Eu gosto de uva, hein? Faz até vinho dessa uva aqui, não faz? Faz. E bom, hein? Vocês têm um vinho aí que vocês fazem aí, né? Tem. Bonito de ver, hein? É bonito de ver a lavoura. Tá visto aí, pessoal? Nós vamos deixar o contato aqui. Quem quiser entrar em contato comigo ou com o Olavo, da imobiliária, pode vir chamar nós aqui que a gente vem ver o sítio. É pertinho do asfalto. Legal, interessante falar isso. Quantos quilômetros dá, Toninho? 3 quilômetros. 3 quilômetros do asfalto ali, né? É. Tá uns 7 quilômetros, 8 quilômetros para Tápolis. Perto da pousada Água Azul. Perto da pousada. Aqui o lugar aqui é promissor. Tem muita gente trabalhando aqui com goiaba, uva. Figo. Figo. Verdade, figo, né? E vai ser vizinho do senhor. É, correto. Seu Toninho, obrigado, viu?
De nada. Obrigado aí. Qualquer dúvida vocês podem perguntar também aqui nos comentários, mas eu acho que já está bem explicado. Hectare, 10 mil metros quadrados. Nós vamos colocar como hectare aqui, né? É. São 3 ponto, aproximadamente 3,5 hectares, tá? É, não vou pôr em alqueire, não, que está dando muito pano para a manga aí, o pessoal na dúvida. Então vamos pôr hectare. Um bom investimento. Um bom investimento de um negócio já andando. Opa! Beleza? Seu Toninho, tá visto. Muito obrigado, viu? Obrigado, eu. Um abraço pro senhor. Valeu. E fica com as imagens aéreas do lugar aqui, ó. Olha que bonito, ó. Muito bonito. Nós não falamos é da folha, né? Também tem um valor comercial, né? É, a folha da... também é. É isso aí, turma. Obrigado. Esperamos vocês aqui. Você quer aumentar a sua renda e ter uma boa lucratividade na pecuária e, ao mesmo tempo, alcançar sucesso e se destacar no mercado? Então o curso Passo a Passo na Pecuária é a solução para você. Esse curso irá lhe ensinar as estratégias e técnicas necessárias que fazem a diferença entre o sucesso e o fracasso no agronegócio, garantindo uma lucratividade em sua atividade pecuária e lhe dando as habilidades necessárias para se destacar no mercado. Se você é um pecuarista iniciante, ou um profissional experiente, um estudante ou um investidor, este curso é perfeito para você, pois lhe dará acesso ao conhecimento e habilidades que você precisa para alcançar o sucesso financeiro na pecuária. Não perca a oportunidade única de transformar seu futuro financeiro e profissional. Clique agora no botão Saiba Mais e venha fazer parte dessa jornada rumo ao sucesso. Te espero na próxima página. Agora é a sua hora.